Jovens. Síncrono. Esperança. É proibido utilizar. Tanto caso vocês. Bem, hoje nós vamos. Parte fundamental traz. Interpretação física falava uma também vai fazer parte, certo? Então, na aula passada, também nós decisão. Então nós vamos tratar sobre dados. Por que isso é importante? Nós escolhemos, claro, né? Para o puro dentro da ciência. Já vimos ações, número per si, ou pode não ser. E qualquer quantidade de física. Essa medida, pois representa, por exemplo, idade máxima, grama, é a piada da minha época, não sei se quero que é, quando você pede uma massa, 200 gramas ou 200 gramas, 200, justamente a quantidade, né? Piada bem badunts, né? Justamente. Tanto como vocês podem perceber. Olha, ele não. Portanto, conjunto de dados, sistema, a ciência dedicada à teoria, à prática da ciência. É interessante, mano. Quando começou a ação da redundância, né? Desculpas, mas apesar da sistematização de vidas, como é que ela começa de fato? Claro que havia de prático fixo é coisa. Práticas e o que acontece? Como a revolução ocorre que eles quiseram fazer um período depois da revolução? Então, après la revolução, período das trevas, né?
Depois da Revolução. Stanley Revolução. O presente eles colocariam como nova era. Então, o que aconteceu? Se antes da monarquia eram as trevas, depois da monarquia, é claro, precisava fazer reset, não? Pode delete aí. Mas das medidas, não só das medidas, da abolição pública, interna, baseada na República. 1776 dos Estados Unidos, inspirou desde de 80. Sanha fazer são do povo. Acabou-se também fazer padronizar novas medidas. Quando observar departamento, mas reais para substituir o que eles consideravam as piores unidades. Interessante. Pegamos. Página desse. Coisas. Volume seria litros. Beleza. Massa em gramas, claro que estabelecido. Metro padrão, a área nós temos que a França, a moeda local, né? Franco, assinado, pode dizer, é o vale. Outro assinar que era o franco, é a moeda corrente, pelo euro. Oi. Oh, boa pergunta, Fiote. O que acontece? Quando nós temos que são as medidas reais para é simplesmente uma substituição por um valor X. Se nós disser que um pedaço de madeira é determinada, é chamado. Então, nós vamos ver mais adiante. Nós temos centímetros simples que são subdivididos por comprimento metro. Portanto, um centímetro equivale a um centésimo do metro. Então, isso quer dizer que eu divido o metro em 100 partes e a centésima parte, aquele pedacinho que eu tiro de 100 partes de um metro, é justamente. Então, o que você está perguntando é subdivisão. Nós estamos falando de quanto é justamente a divisão principal. E aí, ao longo da aula, a gente vai ver que existem submedidas da medida principal. Então, vem justamente daí, vem do metro. O metro é a nossa padrão. Não, tudo bem, mas veja que é exatamente porque foi definido como tal. Então existe um metro, assim, digamos que tem um metro histórico, né? Não. O primeiro metro é essa barrinha aqui, certo? Isso aqui é um é por pura definição. Então é mais definição do que propriamente física. Pois é, filho, mas isso aí são as gracinhas da história. Certo? Então, continuando, nós tínhamos aí quantidade, né? Então, franco foi real e está de volta de ester. Eu não sei se essa unidade é hoje, mas a Revolução foi adotada. Então, mas o que é que nos é. Oi. Não, contrário. Contrário. Certo?
Então, como eu dizendo, quais são as unidades que perduram até hoje? Gramas, metros, área, hectares pela área, francos, né? Fala em metros cúbicos. Então, como eu disse para vocês, as unidades elas são definidas. Então, como é que se faz então as definições? Vocês estão vendo aí um protótipo chamado quilo padrão. Qual vai ser a de massa proporcional ao quilo? É justamente esse pezinho, esse breguete. Essa barrinha metálica é justamente o padrão. Então, que esse... todas as massas que hoje, então você vai no restaurante, self-service, você pesa osso, ou você é médico, vai medir a sua massa para ver. Então você, massa X, receita. Todas essas medidas. Massa aqui. Baseado nessa massa. Massa, quilograma. É o protótipo quilograma, melhor dizendo. Por que que nós temos esse protótipo? Porque existe, na verdade, o grama, quilograma de fato. A metálica, acho que é pládio e super nobres. Metais nobilíssimos e caríssimos, ó. Representam de forma fidedigna quilo, e todas as massas que existem, seja para aferição, seja para todas baseadas, é considerado que esse é o quilo de verdade, né? Então, esse seria o quilo padrão em que todas as massas baseadas. Pecinha. E, claro, nós temos que ter alguém para dizer que essa massa, esse protótipo, é a massa padrão. Como que ele vai estabelecer a colocação desse padrão? E é por isso que nós temos órgãos nacionais de metrologia. Então, qual é o órgão principal metrológico que a gente tem no mundo? Justamente ISO, internet. Não, standards. Organizado pelo S. Então, significa dizer Organização Internacional. Ou seja, a ISO, de gênero, e eles definem quais são as regras relativas às medidas. Ou seja, as medidas. E a ISO, a federa também, a federação dos órgãos. No Brasil, nós temos a ABNT, a da nossa, certos. Vai comprar um ar-condicionado, um pão. Até mesmo uma lâmpada, vai estar lá a bendito logotipo do Inmetro, para a gente. Qual é a eficiência energética eletrônico? Qual é a eficiência gás? E assim. Então, além do Inmetro, está a ABNT, que é a de normas técnicas, também está relacionada a federada a isso. Também nós temos a NBR, que são normas brasileiras, que são subconjuntos. São coisas mais específicas, mas também marcam. E no estado de São Paulo, é que nós temos o IPEM, é o estudo de pesos e medidas. É o estudo de pesos e medidas.
é o órgão estadual Paulo, Paulo Metropolitano, que também, obviamente, além de seguir a BNT e Metro e ISO, também existe a recíproca, né? Entre a BNT e tem para. Então, beleza. Então, se a gente tem aí cidade gigante, cidades que a gente. Qual é, então, medida padrão cidades? Então, quem fixa isso é justamente o Bureau Internacional. E ela tem a missão de padronizar as unidades. Então, alguém perguntou, por que um metro é um metro? Bureau Internacional. Convém dizer que é o único sistema até oficial, quase aplicado. Eu disse quase aplicado porque é o caso dos Estados Unidos. Acho que eu já falei isso para vocês. Estados Unidos vai ser temperatura em Fahrenheit, massa em onças, pounds, ou distância em jardas, ou milhas. Esse sistema que, curiosamente, é real, é aplicado numa república, que são os Estados Unidos. E aí, por outro lado, você tem uma monarquia que utiliza a medida internacional. Não é uma medida real. Então, interessante ver essas contradições. Pois é, é uma monarquia. Pois é, exatamente, é uma monarquia parlamentarista. Mas a em algum ponto, o Commonwealth, países que fazem parte do fato. É uma monarquia, pero não mútil. Mas convém dizer que, por exemplo, quando existe a troca do primeiro-ministro, a troca do gabinete a pedido da ordem da rainha, e segundo, consuetudinário. Então, vocês, como se começar, ainda é monarquia. A rainha pode o parlamento para todos os efeitos a rainha demanda ainda sim não sei o que pensa aí, filho? Não, pois é, eu vi aqui a sua pergunta. CD é uma unidade de luminosidade. É candela, certo? A gente vai falar isso daqui a pouco. Tá? Então, CD é candela. Mas se preocupe não que a gente fala já já. Então, como eu falei para vocês, curiosidade, Estados Unidos, as unidades reais, né? Reino Unido. Utilizar medidas não reais. E observe que nós temos aqui um espaço de 200 anos até se chegar no sistema atual. Para que vocês tenham acesa. Final do século. Eu lembro. 18, né? Então, nós estamos aqui do final do século XVIII até 2019.
si. Então, nós temos violenta, né? Calcular aqui o nós tivemos aí 230 anos de que atravessou o século XIX, o século XX. Tanto que outros tipos de unidades que foram aplicados nos anos. Logo depois, que é o que se definiu então, que é a última revisão. Então, nós podemos chamar também esses as referência unidades fundamentais. Então, também chamado de MKS, sistema internacional. 7 unidades básicas. As 7 constantes existem. Quais são essas unidades básicas? Nós temos a unidade de tempo, que é segundo. Primeiro, massa, corrente elétrica, temperatura, Kelvin, quantidade de substância ou quantidade de matéria, mol, e intensidade luminosa, candela. Cada associação unidade com dado aqui já fazem parte da primeira, né? Então, para quem perguntou dela, unidade de radiação luminosa, ela possui um certo brilho e é dado candela, tá? Então, nós temos um nome e a quantidade que representa essa quantidade. Segundo, S minúsculo, massa em quilograma, kg, ampere, A maiúsculo. Você pode confundir com A minúsculo. Kelvin, escala absoluta. K maiúsculo. Mol. Mol. Tela. CD. São essas as unidades básicas. Então, o Sistema Internacional de Unidades e os seus símbolos dão para nós tanto o seu nome quanto o valor que. Para que as quantidades medidas damos as constantes para que as operações matemáticas possam conferir um valor outro. Então, nós temos, na verdade, a constante ela representa um fator de expressão. Então, nós vimos grandezas diretamente possui um valor de K qualquer. Que a idade dessa valores relativos às grandezas que ou por segundo, a constante que sair dentro das reações, das velocidades das reações, nós temos a constante dada como mol por segundo. Ou a quantidade de carga elétrica que atravessa um condutor, né? Ampere por carga. E assim por diante. Que, além de mostrar para a gente qual a relação de coisas, também permite valores. Então, quais são as constantes básicas do SI? Temos dentro. Dentro do tempo, nós temos uma coisa chamada de frequência de transição hiperfina. Pode ser feioso aí. Mas o que é que significa o césio? Vamos ver. Tratar a tabela periódica. Essas camadas eletrônicas. Vários níveis de energia que vão estar localizados.
Então, dentro da espectroscopia, que é justamente, você consegue ter transições. Uma lâmpada de sódio, porque eletrônicas internas que, necessitadas na quantidade de luz correta, ela emite o César, a mesma coisa. Então, o que significa dizer uma transição hiperfina? Você tem dois subníveis próximos um do outro, essa transição ela tem uma determinada determinado período, ou seja, uma determinada quantidade de tempo que passa. Esse é o valor exato da frequência de transição, que é o número de vezes que esse elétron pula entre níveis por segundo. Milhão, 9,2 bilhões de elétrons por segundo, né? Frequência danada de grande. Então, isso apresenta justamente uma constante que tempo. A velocidade da luz, eu acho que todos já ouviram falar dela. Relatividade, né? O espaço é dado pela velocidade da luz, e a velocidade da luz é uma constante, independente da esfera, ela possui. Portanto, você consegue ter uma data do tempo, principalmente por tecnologia atual precisa pela velocidade da luz. Segundo, a velocidade da luz. Outra constante também tem a ver pelos microscópios. Planck foi um dos primeiros, se não o primeiro, propriedades quânticas da matéria. Fez da matéria ser macroscópica, fino de energia, quer dizer, consegue descrever. Esse ao fim. A energia térmica. Você não pode escrever basicamente China, mas discreto, ou seja. E a constante Planck vem justamente da sua equação, que a energia partícula é proporcional também, é também uma parte do que. Então, quando nós temos constante de Planck, que mostra para a gente que nós temos a constante 6,63 vezes 10 a joules segundo. A quantidade emitida 6,63 vezes 10 a menos T4. Se aqui nós temos a quantidade em torno de milhões, e nós temos 10 a 34 vezes menor. Então, nós temos aqui absurdamente pequeno. Passaremos aí eras geológicas para todos esses números pudéssemos parar. Também, para que possamos calcular a carga de um cátion, nós utilizamos a carga elétrica elementar. Então, 1,6, 10 a menos coulombs. Tração, carga elétrica. Então, carga significa a quantidade de partículas significativas. Outra quantidade, agora também microscópica e que é uma quantidade que relaciona temperatura de 10 a menos joules. Nós temos também o quadro, será dentro da algumas serão também na química
Terentão também. E assim por diante. Então, a constante de avogado, ou número de avogado, é 6,02. E nós temos constante radiação, coisa que vem do espaço, também o valor é de 683 lumen watt. Lumen também é uma unidade de densidade luminosa, mas essa conversa dela, pelo menos para que nós vamos. Talvez vocês vejam isso. Então vamos aqui para alguns exemplos. A luz viaja no 450. Qual o tempo gasto para atravessar? Então, como é que a gente deve enxergar a velocidade da luz? Primeiramente, número. Em seguida, nós temos a unidade da qualidade. Então, como é que a gente vai interpretar essa? Vai ler assim, ó. Um segundo. A luz atravessou quase 300 metros. Então, agora nós vamos calcular qual o tempo gasto para atravessar 300 metros. Acho que a gente tem as quantidades lá da 3. Então, nós já temos a constante. Escrevo. Se em um segundo a luz atravessa essa distância, o tempo é o T que eu quero procurar. Vai ser necessário para atravessar um. E aí eu faço a regra de 3. Cálculo cruzado. Chego que para que um metro, o tempo necessário para que a luz atravesse um metro, é justamente o inverso da constante da velocidade da luz. Ou seja, quando eu faço essa conta, quando esse número por 1, na verdade, 3 vezes 10 é menos 1 segundo. Ou seja, nós temos aí 3 milionésimos de segundo qual a luz atravessa. Então, é assim que a gente deve enxergar uma constante. Além disso, a relação de proporcionalidade também nos dá uma ideia de como funciona. Também nós temos a luz viaja no vácuo em relação aos exames. Qual espaço percorrido? É a mesma coisa. Então, significa dizer que eu irei em um segundo atravessar 2,9.658 metros. Um segundo. Justamente. Metros. É assim que a gente deve enxergar a constante. Então, você pode tanto observar em termos, por exemplo, segundo, que é justamente a unidade que está. Ou mesmo pode enxergar em relação. Dúvida, gente? Bolo e tal. A cidade do sul. Mas isso é verdade. Por ausência de. Alguma coisa aí, gente?
Temos com. Alguém me perguntou sobre. Perguntou de onde vem centímetro, decímetro, milímetro, né? É. São as unidades assim derivadas. Então, como vocês perceberam, nós temos as unidades básicas, unidades padrão. Então, existe a função das quantidades físicas que nós temos aqui. Então, a partir das unidades básicas do SI, outras podem surgir pela aplicação das unidades entre si. Então, nós dizemos que essas unidades são chamadas derivadas, como o nome sugere, são relacionadas às unidades em si. Vamos aqui, por exemplo. Dentro da mecânica clássica, temos que a segunda lei de Newton escreve que a força exercida sobre o objeto é diretamente proporcional à aceleração. Ou seja, a. Imagina que eu tenha foco. Exatamente o grama, eu tenho uma aceleração de 1 m². Lembrando que a aceleração é justamente a variação da tempo. Quer dizer, quão rápido ou devagar vai ocorrer uma dada velocidade. Então, nós temos que a força exercida para movimentar 1 kg a 1 m² é dada em newtons. E aí nós temos que a expressão matemática mostra como a força pode ser calculada a aceleração. Mas é claro que nós temos as coisas a mais, vocês verão no curso de direcionamento de forças, que a força será um vetor. A gente pode sendo massa vezes o cosseno entre a referência e o ângulo formado por essa referência. A clássica, né? Será que o cosseno de zero vai ser igual a 1? Fazendo justamente coisa perpendicular ao chão, por exemplo. Então, carrinho, né? Estou fazendo uma força para a superfície do bloco. Cosseno de zero, cosseno de zero. Então, nós temos, né, em termos práticos, que a força é massa vezes aceleração. Mas observe que a força é um produto entre a massa e a aceleração. Então, como é que a gente representa a unidade da força? Representa, colocando aqui, barrinhas com valor de módulo. Então, nós, quando nós inserimos a unidade de barrinhas de módulos, estamos aqui determinando a unidade vai surgir esses produtos na equação. Nós temos 1 kg, que é massa, mais uma vez, nós estamos com KS, né? Apresentando justamente quais são as unidades básicas SI. E aqui nós temos o quilograma massa vezes metro, metro no quadrado. Então, o metro aqui é então, como a gente representa o quilograma por quadrado, nós chamamos Newton. Newton equivale a 1 kg vezes metro por quadrado. Isso. Se tiver uma massa de 1 kg arrastada a 1 m², ali tem Newton.
sobre foco, certo? Uma outra coisa interessante da mecânica clássica é justamente o. Então, o que é o trabalho? Né? O trabalho é a quantidade de energia disponível para que você tocar qualquer coisa. Então, vocês observarem bem, para o outro, nós estamos gastando energia. Então, nós estamos usando trabalho. Então, se a energia é a quantidade disponível para o trabalho vai ser justamente a energia gasta para você. Mas qualquer. Portanto, uma coisa que vocês verão muito na física também tem os químicos é justamente a dita da termodinâmica. A termodinâmica. As relações que existem pagam-se. Qual é uma das equações fundamentais? Produto. Portanto, lembre-se, estávamos no bloco de um. Então, nós temos aí uma força aplicada, uma dada distância. Trabalho. Portanto, o trabalho realizado por uma partícula depende do ela, que é a distância percorrida. W representa o trabalho, que é o work. Outros livros mais antigos de saúde geral vale como uma letra tal vai ser igual a quem? O produto da força vezes o. Então, observe que o trabalho é realizado pela unidade de força. Então, vamos aqui secar as unidades que nós temos até o momento. Então, vamos aqui secar a unidade de trabalho, que é o quê? Newton vezes metro. Mas quem é um Newton? É 1 kg por metro ao segundo ao quadrado. Seria a unidade de distância, que é justamente metro. E aí nós temos o quê? 1 kg vezes metro ao quadrado. Nós temos a unidade de energia, que é o joule. Pode o pessoal aqui no Brasil chama de caule. Então, nós temos um joule que equivale a um newton metro, que vale por sua quadrado. Então, gente, é assim que vocês devem fazer as químicas. Ver e rever e desver essas unidades à direita, certo? Até aqui. Era um sobrenome, né? O James Prescott Joule, que era, na verdade, ele não era exatamente físico. Mestre cervejeiro, sim. De Joule, imagem a ele, da equivalência mecânica do calor. Boa parte do que equivalente calórico. Aí sim, com certeza. Então, Joule. Interessante essas coisas, né? Para verem que tatuado assim na sua testa, tudo isso. Além da cerveja, claro, né? Também o próprio estudo da energia. E, sejamos francos, né? Papo reto, tete a tete. A fabricação de cerveja envolve também a termodinâmica, envolve energia. Você pega enchim, uma levedura chamada Saccharomyces
cerevisiae, que é o bicho. A glicose, né? A glicose que vai converter. E parte dessa reação envolve. Porque nós temos antigamente se estava vindo fetante. Realmente porque além da própria compulsão, né, que você tem você lava nós, né? Nós, os carboidratos, proteínas. E o próprio álcool per si já poderia. É, que nós estamos falando do século XIV, século que a medicina era santeria, né? Santeria, mas. E, portanto, nós temos aí um belo processo que atravessa os séculos e hoje nós. Você pode colocar, sei lá, imagina. Tipo cachaça, né? Quem nunca flambou? A flambagem também passa por isso, né? Por que pega fogo? Porque você tem energia encapsulada dentro das ligações químicas do então, faz a flambagem, né? Aquele sabor maravilhoso depois. A flambagem nada mais é do que a etanol. Perde outros produtos saborosos. Coisa. Tem tudo a ver com a química. É, mas a vodka é pior ainda, né? Porque é 40%. E, aliás, outra curiosidade interessante, alcoólicas, né? Quem definiu a concentração de 40% exatas foi o PDF. Acabou, sistematizou os elementos. Fez a tabela periódica que nós conhecemos. Então, é interessante. E, por sinal, o PDF trabalhava. Exatamente, isso é na época do czar russo, né? 1800, essa revolução, né? De 1917. Então, o Mendeleev, tão grande, acho que era um metrologista. De química, era um químico metrologista. Trabalhava justamente com a real. Medidas do governo. Czares, né? Tanto, vejam que coisa liga a outra. Se ele tinha um corpo muito grande, 40% ideal, pode ficar muito boa. Umas curiosidades aí para vocês. Temos aí. Uma observação interessante do Mahatma. Todo bom químico. Pois é, rapaz. E o cara que consegue dominar a fermentação faz bastante coisa, viu? Desde cerveja mesmo, banho de fermentação natural. Temos um aqui. Ele, se eu não me engano, faz pão. Observação, né? Certeira da Isabela, engenheira de alimentos. Perfeito. Então percebe que essas coisas estão relacionadas em si? Mundo departamentizado, como a gente é exatamente. Ah, não, porque eu sou da química, eu sou da física. Percebe que existe aí uma relação muito forte, um treinamento muito íntimo. É importante que vocês tenham. É importante. E o futuro, na verdade, o futuro já era isso, né? O futuro continua assim. Prestem sempre atenção, sempre. E aí vocês vão ao menos diante.
Nossa, gente. Vocês gostariam de. Alguma coisa que vocês gostariam de falar? Vocês tiveram alguma coisa aí? Falar. Continua. Vou falar agora de uma coisa da análise. Como nós vimos, a unidade se compõe por multiplicação ou da força. Podemos representar genericamente unidades com dimensão. Portanto, as dimensões de um quarto. Largura e comprimento. As dimensões de um objeto sem forma é seu volume. As dimensões. Inclusive, você dimensão vai até mais longe. Na psicologia, você tem Maslow. Agora um. Também nesse termo de Maslow, também funções, né? Funções tem a ver justamente com quais grandezas a gente tem. Então, como nós vimos, sete são as unidades básicas e a combinação delas geram outras unidades também derivadas de si. Então, essas unidades básicas. A gente pode fazer uma representação de Jin e Yin, termo emprestado da matemática, análise e também dentro da álgebra linear. A dimensão de uma quantidade que é representa o seguinte conjunto. Então, a gente pode representar matematicamente a Jin e, ou seja, a dimensão de uma quantidade Q, e sendo 7 unidades no SI, a dimensão de Q, ela é o produto dessas quantidades. Então, L, temos tudo bem. Então, a dimensão de Q vai ter essa, opa, vai ter essa expressão matemática. Então, o que é que significa cada termo desse? Comprimento M maiúsculo essa, T maiúsculo teta, isso aqui é uma letra grega, tá? Teta. Absoluto. Não. Temperatura em Kelvin. N é o número de mol. J é a intensidade. Vocês podem perceber expoente sobre esses valores. E o que acontece? Essas dimensões, valores ou como numeradores ou como denominadores. Então terão valor ativo até mesmo igual a. Vamos aqui para termos de dimensão, Newton igual a 1 kg. Então o que é que nós temos aqui? Nós temos a unidade massa. Tempo. Também a gente pode escrever Newton, quilograma por metro quadrado, como se fosse uma equação. Vamos dizer,
esses dois, ambas formas, seja ela exponencial, são a dimensão de um, já vimos, massa elevada tempo elevado a menor. Então, como a gente pode apresentar a dimensão da quantidade em m L sobre é assim que a gente faz a representação. Outra quantidade, fazer o inverso. Se aqui nós conseguimos determinar a dimensão da unidade, pode determinar a unidade. Então, nós podemos fazer uma previsão a partir de um fenômeno tal, ou pela proporcionalidade das quantidades experimentais. Como é que se faz isso? Temos, por exemplo, cerca de 10 litros de escoa. Quais são as dimensões? Então, nós temos duas grandezas aqui. Se em um minuto a vazão de 10 litros, ou seja, o litro aqui representa-se como da largura, altura. Então nós temos. Então nós temos que a vazão é por 10 litros. Nós estamos aqui falando de volume. L, altura. Então qual vai ser a dimensão da vazão do líquido? L ao cubo. Então nós temos dividido pelo. Então qual seria a unidade de vazão? Litros. Então tanto nós podemos sair a matematicamente a dimensão, nós podemos obter a dimensão a partir da proporcionalidade das grandezas ou. Então, discutindo mais sobre o assunto, aparentemente, são. Então, o que é que nós temos aqui? Aparentemente, não há coerência de unidades entre L e a unidade dimensional L ao cubo. L aqui. Unidade dimensional. Aparentemente, com a coerência, está dizendo litro. Litro é unidade dimensional L ao cubo. Que aqui o L é a dimensão da unidade. Então, como podemos ter unidades derivadas? Pode converter essas unidades as. A gente pode converter as unidades utilizando fatores. Então, quais são esses fatores de conversão? Agora, nós temos a dimensão da vazão L ao cubo. Mas eu posso fazer o seguinte: eu posso converter litro para metro cúbico. Eu sei que metro cúbico, largura, que vale a 1.000 litros. E aí, o que eu faço? Eu posso obter análise de dimensão, posso utilizar essa unidade justamente. Eu posso fazer o cancelamento delas. E aí eu chego à vezes 10 a menos 3 metros cúbicos. E aí nós conseguimos enxergar. Litro, nós temos. Também pode ser
público. E aqui nós chegamos na mesma questão. Então, metro, unidade de comprimento, metro cúbico por litro, responde essa expressão. Mas, portanto, existe coerência, sim, vai depender de sim, tá certo? E as unidades coerentes em si. Isso é uma coisa. Coerência de unidades é tudo. Coerência de unidades laranjas, bananas, alhos ou tipo. Coerência de unidades dependendo da situação. Pode ser a razão de viver ou morrer. Portanto, nós vamos falar aqui. Mostrei para vocês. Vale mil litros. Vale também decímetro. Também equivale a 10 a menos cúbicos. E nós temos outras unidades, né? Vocês. Mais outras unidades de balão, perdão, o barril e o galão possuem essas quantidades aqui. Britânico. Então, convido a vocês a observarem depois pede, certo? Porque não é uma tabela que acaba, certo? Muitas e muitas unidades. Mas é importante sempre ter guardadinho. Vai salvar você. Então, até aqui, algum problema, alguma dúvida? Então, conteúdo. Ser um pouco. Esse lado. São de unidades. Então vamos agora falar sobre outra prefixo. Esses prefixos são valores que representam os valores de base 10 que nós nas aulas passadas. Vai representar subdivisões de uma determinada unidade. Então, prefixos decimais são formas cômodas de expressar quantidades sem colocar muitos zeros. Vocês vão ver por quê. Então, ao colocar os números, se eu substituir o número com base 10, o expoente que irá na base 10 vai refletir grande ou pequeno. Então, nós temos aqui um exemplo. Calcule o número de 0,03 gramas, sabendo que a massa molar sódio é igual a 45 gramas por litro. Então, aqui, mais uma vez, já veremos com mais detalhes. Eu tenho massa da sua. Gramas. A massa molar é medida dentro da mostra para gente qual é a massa de uma substância mol dela. Ou seja, se eu tenho um mol de substância 6 vezes 10 a 23 partículas de cloreto de sódio, eu tenho essa massa de 58 gramas.
Então, a relação de proporcionalidade. Então, quero saber o número de mols. Então, nós já sabemos qual a relação de proporcionalidade que é. Dá 50. Ó. Falta em conta. Vou de ins. Tá. 013. 5. Vai dar. 2. Então quer dizer que proporcionalmente a massa 0,013 gramas por cloreto de sódio eu tenho 2,22 vezes 10 a menos 4 mol. Beleza. Então já descobri aqui qual a quantidade mol. Questão? Sei que eu tenho aí um valor de 10 a menos 4. Agora falta saber como esse prefixo decimal. Esse número. E aí, como então utilizar prefixos decimais? Então, veja que boa parte deles, fixos, pode apresentar ou pelo nome ou pelo símbolo. Esse símbolo vai representar um valor na base 10. Normalmente, o valor na base 10 que faremos. Tá? Então, como vocês podem perceber, a gente faz a divisão do valor de terceira. Portanto, quando nós temos milhar escala longa até o quadrilhão, 10 a 4, todos eles são essa a terceira. Valores muito. Então, as divisões que existem entre esse intervalo de 1. Nós temos também subdivisões de unidade, dezena e centena. E a unidade é o quê? 10 elevado a 0, né? Porque equivale ao número 1, um único número, né? 1. Dezena, que é 10 vezes maior que a unidade, 10. Centena, 10 vezes maior que a dezena, 100 vezes maior que a unidade. Milhar, 10 vezes. Vezes maior que a idade. E aí nós temos de 1.000 para milhão, diferença de 1.000, ou seja, milhão vale a 1.000 vezes 1.000. 1 bilhão vale a 1.000 vezes 1 milhão, ou 1 milhão de vezes 1.000, e assim por diante. Então nós temos essas quantidades dentro daquela escala que a gente conhecia, a gente consegue correlacionar essas quantidades decimais com o símbolo. Então, nós temos o quilo, quilograma, significa o quê? São 1.000 gramas. Então, quilo vem. Então, você pode apresentar 1.000 vezes como 1 quilo. 1 quilograma de mussarela vale a quantidade de queijo a gramas. Ah, eu perdi. Março para cá, eu, Otton, perdi 12 quilos, né? Isso quer dizer que eu perdi 12 mil gramas aí de alguns meses. Assim por diante, né? Então, todas essas quantidades representam não somente a unidade física, mas também o fixo, que é justamente o que nós estamos falando agora. Então, você pode substituir valores na base 10 por justamente seu nome característico pelo seu
símbolo. Nós temos idades crescentes, né? Ou seja, valores positivos, na verdade, com exponencial positivo. Temos números decimais com exponenciais negativos. E aí nós começamos, desde aumentar, estamos diminuindo a escala. Nós temos décimo, que é um décimo da unidade, centésimo, que é um centésimo da unidade. Aqui é a mesma coisa. A partir do milésimo, toda a subdivisão de 10 a menos 3, podem perceber, nós temos um milionésimo, que é milésimo, milésimo. Bilionésimo, milésimo, bilionésimo. Assim por diante. Por isso, a gente pode converter a base para a unidade. Mas também nós podemos colocar como prefixo. Então, se eu estou pesando, eu tenho 0,013 gramas, como é que eu converto isso para a quantidade que seja mais apreciável? Né? Quantidade mais comum para quantidades pequenas, abaixo de 1 grama, é miligrama. Então, eu faço aquela contagem da vírgula dentro de 3. Então, andei para a direita. Nesse caso, decimais. Então, vezes 10, 3. 3 vezes 10 é menos 3. E aí, qual é o correspondente de 10 a menos 3 nacional? É mili. Então, posso colocar 13 gramas. O valor que nós encontramos que foi 2,22, 2, 2. Eu posso também colocar a unidade, exemplo, micromol. Eu estou aqui com 6. Ou eu posso chegar para 10 quadrado, ou posso dividir ao quadrado, ou então eu posso andar para a esquerda por 10. Né? Nós temos duas opções: valor de mols. 220. Ambas representam a mesma quantidade: 2,3. Então, nós teríamos aqui 6. Eu olho sempre para essa tabela que está aqui. Essa letrinha grega chamada de mi. Quando nós temos 10 a menos 3, 0, se é 10 a menos 3, né, milésimo, mili. Certo? É assim que a gente faz na prática para decimais. Vamos agora para uma coisa prática. Como é que a gente interpreta fisicamente prefixos? Então, para quem perguntou sobre as divisões, essa é para você. Como os prefixos refletem quantidades na base 10, basta pensar se as quantidades forem multiplicadas. Vamos aqui pegar metro. Metro, você pode. Né? 10 metros, 100 centímetros. Então, só para que você. Decímetro. Mas quanto é que vale um decímetro? É um décimo metro. Cancela 10 com 10. 100 centímetros. 1 centímetro. Um centésimo do metro. Corta-se. Rio.
Só que um milésimo metro. Metros, aquela mil. Então, observe que tanto faz nós ir para um lado ou outro, teremos sempre. Então, considere que metro seja essa barrinha azul. Agora para 10 decímetros. Então, divido 1 metro em 10. Então, vocês estão vendo aí, tenho a barrinha de 1 metro dividido. Então, cada bloquinho de 10 decímetros equivale justamente a 1 decímetro. Se eu pego um bloquinho desse, esse bloquinho representa 1 decímetro. Décimo. Agora vamos dividir por 10. Vamos agora para centímetros. E 100 centímetros. Nós temos barrinha. E se nós pegássemos barrinha dessa, se ela seria igual a 1. Então, se vocês perceberem, aqui para cá, 10. 10. E de centímetros para milímetros, nós fizemos também dividindo 1.000. Perdão, dividindo 10. Então, isso quer dizer o quê? Eu dividi essas partes agora, peguei 1 metro. Então, se eu conseguir pegar um pedacinho em 1.000 milímetros, esse pedacinho exatamente milímetro. Então vocês podem perceber de cima para baixo nós estamos diminuindo a escala da unidade, de baixo para cima nós estamos aumentando. Nós estamos a escala maior. No final das contas, nós estamos de cima para baixo de 1.000. Baixo para cima. E 10. E aí, se a gente sobrepor, nós temos 1 metro, metro que vai corresponder. Então, aquele pedacinho decímetro, calculamos, vai ser justamente a décima parte metro. 1 centímetro será a centésima parte, que será a décima parte decímetro. E 1 milímetro será a décima parte do centímetro, que é a milésima parte. Quando a gente faz essas interconversões, na verdade nós estamos fazendo isso. Novos encaixes, novas colocações dessas unidades, para que possa ter uma escala mais conveniente, precisa. É muito importante. Por exemplo, imagine que você, sei lá, de separação de indústria cinematográfica, né? Preparação de colunas de separação. Para que vocês possam dar de. Vocês não vão pegar milímetros por hora, né? Pegar coisas que vão ser metro por segundo. Agora imagina dentro da química, né? Ah, não, você quer calcular dentro do cálculo da FT, você quer calcular ali a energia de um átomo. Então você não vai pegar quilômetro de um átomo. Um átomo é uma coisa extremamente pequena. Então você vai utilizar o quê? Um nanômetro, um metro que é menor que um nano. De atômica de 10 a menos 12 metros, ou seja, é o milésimo bilionésimo
metro. Imagina um bilhão vezes. Então você teria justamente. Então tudo depende do que a sua área de trabalho. Vai ser uma coisa macro, se prédio, vai ser químico, vai ser uma planta de geração de energia eólica, vai ser um estudo nacional, microfluídica, né? Vai ser mililitros por passarão do aparelho. Tudo depende da escala. A escala, quando a gente faz essas interpretações, é justamente isso. Vem até aqui, gente. Por aqui, gente. Próxima aula, falar sobre gráficos de ação. Também nós eu coloquei com aquele dos jogos, era isso que tinha.